Vai morar? É sim, essa é a nossa nova casa. Gostou dela? Meio estranha. Ah, impressão porque tá de noite. Ah, tá. Então, vamos conhecer a casa? Vamos! Vamos ver. Ó, cozinha, tem comida. Não, peraí, não quero comer nada, não. Eba! Nossa, então tá vinho aqui. Eba! Olha, um quarto cheio de flores. Eba! Parece que tá trancado, não consigo abrir. Que isso? Tem um buraco na casa, sei lá. Olha, que vida bonita. Olha, que bonito. Que? Tem terra na casa? Como ela foi por aí? Olha. Jack, onde você tá? Eu tô aqui em cima. Você quer que eu vou aí? É, eu tô com sono, eu vou dormir. Amanhã eu vou arrumar tudo, a gente arruma tudo. Tá bom. Já tá tarde. Jack, então esse vai ser meu quarto, porque tá cheio de flores, tá? Certo, então. Vamos lá ver o seu? Uhum. Tinha um outro quarto aqui, mas deu um pouquinho de quebrada, essa porcaria de parede, tava quebrada mesmo. Então aqui vai ser meu quarto, eu vi ali, olha do céu. Ai, que sono. Mamãe, achei um baú. É? Dentro dele tem um pijama. Eu vou usar, tá? Tá bom, Jack. Boa noite, meu filho, durma bem. Tá. Até amanhã.